Olha lá o que aconteceu. Dá uma olhada. Vê se eu aguento um troço desse. Aí pessoal, deu uma adiantada. Nosso banheiro. Peça alinhada lá, ó. Peça alinhada lá. Peça alinhada aqui. Depois que você alinhou as duas, aí é só ir soltando. Eu soltei box. Ali já dá a virada. Agora eu tô fazendo essa aqui, ó, da porta, né? Já virei a segunda do vaso, já dá a virada. Agora eu vou colocar aquele pedaço lá. Vou pôr essa peça aqui. Amanhã é só empapelar, subir essa parede aqui, continuar o banheiro, depois fazer o resto da saia que tem que ficar pra trás. Show, né? Fim de jogo, pessoal. Última peça colocada ali, ó. Agora é só esperar secar, amanhã empapelar, soltar a outra parede. O resto, tudo firme, tudo certo. Show de bola. Vou só colocar a saia aqui, ó. Tá alinhada já, né? Como a outra peça lá já tá colocada, essas aqui já estão alinhadas também. Beleza?